Muito bem, agora do nosso lado aqui, grande empresário aqui da nossa região, Dario Arantes. Seja bem-vindo, Dario. Bem-vindo, Roberto Samuel. Agradeço também a audiência da Tribuna Livre e a todos os amigos aqui, né, telespectadores do programa do Roberto Samuel. Prazer muito grande tê-lo aqui. Ele, inclusive, já é bem conhecido em Guarulhos, já foi candidato a prefeito na cidade, né? Começou e acabou não concluindo todo o mandato, mas tem uma boa história aqui na cidade de Guarulhos. E é sempre importante trazer ele aqui, porque Guarulhos é um polo industrial importante em toda a região do Alto Tietê, não, Dario? Eu diria que Guarulhos, Roberto, é o segundo polo industrial no estado de São Paulo, né? É a quarta cidade hoje em desenvolvimento, em arrecadação de impostos no estado de São Paulo, e Guarulhos tem um potencial muito grande para voltar a crescer, e Guarulhos tem sim uma condição especial de produção aqui na cidade para atender o Brasil, América do Sul e até países no exterior. Nós temos somos servidos aí pelo aeroporto, duas rodovias federais, uma estadual, mas ainda falta infraestrutura, não, Dario? Guarulhos, logicamente, não foi uma cidade projetada, né? Ela se desenvolveu em uma condição que foi. Não houve nenhum planejamento e realmente dificultou e dificulta, né, a atividade do prefeito, ao desenvolvimento nos locais mais necessários. Na periferia se tem muita dificuldade, mas Guarulhos, o potencial de Guarulhos de mão de obra, de localização, aqui encostado no Rodoanel, quer dizer, aeroporto de Guarulhos, de Cumbica, quer dizer, pode ter uma carga para exportar muito. Temos aqui também o Porto de Santos. Quer dizer, Guarulhos tem todo um potencial de trabalho, de mão de obra, para atender todas as empresas que venham para Guarulhos. E Guarulhos hoje, pelo que eu estou vendo, a questão do desenvolvimento da cidade está sendo muito atraente para os empresários virem investir em Guarulhos. É muito positivo hoje a condição da cidade de Guarulhos, o que a prefeitura está também fazendo para receber os empresários. Mas a classe política muitas vezes ela não vê. Nós estávamos nos bastidores conversando sobre outros países aí que são mais organizados. Falta muita organização no Brasil, planejamento a longo prazo, não? Falta. Mas falta planejamento a longo prazo, Roberto, não é só em Guarulhos, só em várias cidades do país, cidades grandes mesmo. São Paulo, não houve um planejamento, né? Uma cidade que já é muito antiga. Guarulhos também, não houve um planejamento de rodovias internas, transporte rápidos internos dentro da cidade, uma locomoção, infraestrutura para que as empresas venham, não tenham problemas com o meio ambiente, e tem uma dificuldade muito grande com relação ao meio ambiente, com relação à CETESB. Quer dizer, isso deveria facilitar para que as empresas venham, para que as empresas possam produzir mais, possam gerar empregos. E uma infraestrutura que eu acredito que está sendo feita aqui em Guarulhos, pelo prefeito Guto, que agora foi reeleito, para ele dar continuidade no trabalho que Guarulhos precisa. Eu venho acompanhando e eu sei que ele está fazendo o máximo possível para melhorar o desenvolvimento. Agora, precisa-se ter uma conversa mais próxima com os empresários, com os investidores que venham para Guarulhos, para assim gerar empregos. A questão do meio ambiente é uma coisa que atrapalha. Quer dizer, nós precisamos cuidar do meio ambiente. Sim. Não dá para ter um país sem cuidar das nossas matas. Mas existe um meio-termo para isso? Olha, eu acredito que hoje, vamos supor, o estado de São Paulo, hoje com 46 milhões de habitantes, já pode ser considerado um país. O que nós podemos fazer, o que eu entendo, é regionalizar os locais no estado.
Que nem, por exemplo, Guarulhos. É uma cidade teoricamente industrial. Ela tinha uma quantidade de empresas muito grandes, que algumas se retiraram com problema de meio ambiente e que outras empresas poderiam estar no local. Mas se houvesse uma facilidade, abrir mão, vamos supor, quando se fala em meio ambiente, existe uma lei mundial, internacional, que ela diz o seguinte: primeiro o ser humano, segundo os animais e árvores e plantações. Primeiro o ser humano. Guarulhos precisa de empresas para gerar emprego, para melhorar a vida desses desempregados, para melhorar as condições dessas famílias. Então, primeiro, nós deveríamos ver o ser humano, né? Liberar o meio ambiente para que as empresas possam se instalar com mais facilidade. Em contrapartida, outros locais do Estado devem ser conservados, sim, proporcionalmente, para até cobrir essa faixa aqui em Guarulhos, que pode ser ter implantação de empresas. Tem que ser uma coisa organizada, você vê numa organização macro no Brasil todo, no Estado todo. Eu acredito que deveria ser mais uma organização, porque nosso Estado é o Estado de São Paulo, praticamente 46 milhões de habitantes. Então, nós deveríamos reorganizar isso para... Por setores e por região. Por região, né? Guarulhos, região industrial. Arujá, metade da região também é industrial, né? Santa Isabel, hoje, está 83% dentro de área de mananciais, 17% em área industrial, que ainda precisa ser muito trabalhada essa condição para que venham mais empresas para aquela região. Quer dizer, Guarulhos já tem uma estrutura, uma infraestrutura quase pronta, só precisa ter alguns ajustes para Guarulhos voltar a crescer como uma cidade industrial, gerar empregos. E uma coisa que precisa em Guarulhos, Roberto, precisa-se sim fazer chegar o metrô na cidade de Guarulhos, né? Lá atrás eu fiz uma sugestão para alguns deputados de um partido para trazer aquele CLV, né? Uhum. Que é o veículo leve de transporte, VLT, né? Então, esse veículo poderia, esse de transporte, vir magiando ou pela Dutra ou pela Ayrton Senna entrar, quer dizer, e teríamos um acesso rápido de Guarulhos para o centro de São Paulo e do centro de São Paulo para a cidade de Guarulhos. Seria mais barato que metrô. Sim, seria mais barato do que metrô e não teria esse congestionamento de manhã, congestionamento para ir para São Paulo, de tarde congestionamento para vir para Guarulhos. Então seria mais rápido, prático e bem mais barato para a população de Guarulhos que trabalha em São Paulo. O Dario, me diz o seguinte, você, quando você foi candidato a prefeito aqui pela cidade de Guarulhos, você falou sobre a questão da organização. Você acha que falta uma gestão mais, eu não digo profissional, mas com uma linha mais empresarial nos governos estaduais, municipais e federais? Eu acho que, veja bem, eu vou falar sempre da nossa região, que é o Alto Tietê, né? Guarulhos é a maior cidade que eu entendo que seja do Alto Tietê e Grande São Paulo é a maior cidade. O que Guarulhos precisa, no meu entender, é ter projetos para a vinda de empresas, projetos para facilitar o trabalho dessas empresas na cidade, descomplicar a instalação das empresas na cidade. Quer dizer, por quê? Guarulhos, ela é hoje, para mim, no meu conceito, é mais uma cidade industrial. É comercial, tem um comércio forte, uma população de 1.450.000 habitantes. Quer dizer, Guarulhos tem um potencial muito grande, Roberto, de voltar a crescer e ser a menina dos olhos do governo do Estado de São Paulo. Uhum. Né? Isso seria fantástico. O que falta só é, agora, entendo, lógico, o Guti pegou uma cidade teoricamente destruída com uma dívida imensa, né, que se não me falha a memória, na época era 7,3 bilhões, né? Verdade. E com arrecadação de 3,5, agora já praticamente já eliminou essa dívida, já fez alguns ajustes.
a cidade voltou a ter credibilidade no conceito nacional, com os órgãos governamentais, mas agora acredito que o prefeito Guto vai dar um start rápido para que Guarulhos volte a progredir e ser a primeira cidade industrial no estado de São Paulo. Quando se fala em mudar as leis, principalmente as leis ambientais, é sempre muito complicado. Porque, por exemplo, o que está acontecendo na Amazônia, que é uma mata imensa, mas está tendo muita exploração e sem controle nenhum. Você não teme que isso possa vir acontecer em Guarulhos, se mudar? Guarulhos não, estou falando do Alto Tietê como um todo, né? É, porque nós temos algumas cidades que praticamente não podem mexer em nada. É, não sei se é Salesópolis, mas tem alguma onde nasce o Tietê, praticamente não existe como ela crescer. É, se mudar muito essa lei, a gente não corre o risco de repente, a indústria ir com muita força e acabar com nossas matas ciliares aqui? Não, não vejo dessa forma, Roberto. Quando nós falarmos em Amazônia, na Amazônia o que acontece é o seguinte, é a maior floresta do mundo hoje, né? Então, o que se tem, o que se sabe, o que se tem muito na Amazônia, são ONGs que estão explorando a Amazônia, né? Quando eles falam em desmatamento, o desmatamento que eu entendo, porque eu também estou acompanhando o ministro Ricardo Salles, e ele é bem enfático, ele diz e comprova que o desmatamento hoje na Amazônia são de áreas particulares que podem desmatar até 30% da sua área de propriedade. Então, na verdade, o que está acontecendo é isso, né? E não, isso não atrapalha de maneira nenhuma a questão da Amazônia. No caso aqui da nossa região, eu daria a sugestão que eu já dei até, que eu já mandei até para o Senado, uma sugestão até que foi aprovada pelo Senado e que depois agora também encaminhei para a equipe do ministro Ricardo Salles. Então, o que acontece? Nós devemos simplificar hoje, no meu entender, em áreas de mananciais, onde passa um córrego ou um rio de 0 a 10 metros, existe uma lei federal, que é a 12.722, que é a lei das florestas, que determina que esta área tem que ter uma distância de APP de a 30 metros, onde passa um córrego de 10 centímetros a 10 metros. Então, essa minha sugestão, ela se refere a exatamente em áreas urbanas e em áreas industriais. Nas áreas industriais, eu no meu entender, deveria ser abolido essa distância de APP. Por quê? Ela já é uma área industrial, né? Então, para que deixar 30 metros? Se você deixa 30 metros num terreno de 100 metros de largura, você está deixando ali, perdendo 3 mil metros quadrados, que poderia ser feito um galpão, um setor de produção, e que poderia alavancar ali 100, 200, 300 empregos, porque já é uma área industrial. Ah, mas pode ter problema de enchente. Aí, a responsabilidade é do proprietário da empresa. Então, o que nós teríamos ali? Um avanço, né, nessa APP em área industrial e na área urbana, regularizar aquelas propriedades que já estão construídas nesses córregos, quer dizer, nas cidades. Tem um córrego. Por quê, Roberto? Porque antigamente a gente só comprava um terreno, os mais antigos, onde tivesse no fundo um correguinho de água, uma passagem de água, seja 10 centímetros, meio metro, um metro. Então, o pessoal ia lá exatamente, comprava aquele terreno para construir a sua chácara, a sua casinha e tal, e essa área se tornou hoje área urbana. Só que com essa lei federal das APPs, todos esses imóveis que estão construídos até dentro das cidades hoje estão irregulares. E os proprietários não conseguem regularizar os imóveis porque está encostado a um córrego, um rio, a sua casa, a sua chácara, então ele não pode regularizar e colocar ali na matrícula do imóvel. Você zerando isso vai facilitar com que esses
essas pessoas, esses proprietários desses imóveis, que já compraram 20, 30, 40 anos atrás, regularizem seus imóveis, coloquem na matrícula, vai gerar empregos, vai gerar reformas, quer dizer, vai acelerar a economia, vai desenvolver a economia em áreas urbanas. E fora da área urbana, mantém-se a lei de 0 a 10 metros, córrego ou passagem de água, que realmente mantenha-se uma distância de 30 metros. Então, isso iria desenvolver nas áreas industriais, nas áreas urbanas, ia gerar emprego, desenvolvimento nessas cidades. É, a minha preocupação é justamente o que você já falou, a questão de alagamentos, né? É, vejamos, nós temos casas aí hoje em dia, casebres mesmo, né? Até barracos na beira de córregos, e todo ano tem alagamento. Mas por que ocorre isso? Isso a gente sabe, é normal. Se a gente imaginar, vamos dizer aqui, Avenida Aricanduva em São Paulo, o que fizeram? Toda a região, aquela região que inunda hoje, era a várzea do rio. Então, era natural, há 30, 40 anos atrás, quando dava chuvas grandes, o rio enchia e a água se expandia. O que fizeram? Reajustaram o rio, alinharam ele. Então, as chuvas continuam sendo as mesmas, ou mais um pouco ainda. Quer dizer, a água sobe e o rio transborda. Isso acontece aqui, acontece no Jardim Pantanal, aqui paralelo na Dutra. Quer dizer, está dizendo até lá, o nome está dizendo, Jardim Pantanal, era o panto, era a várzea do rio. Então, quando chove, a água vai mesmo. Então, o que ocorre? Isso deve ser, as prefeituras devem fazer, canalizar esses córregos e tentar proteger esses bairros. Nas áreas urbanas, dentro de cidades, né, eu tiro Santa Isabel como um exemplo, Santa Isabel hoje está num fundo de vale, né, a nível de engenharia, vários córregos convergem para a cidade. Quando chove muito, a cidade, que é a Avenida República, enche de água, acabou a chuva, a água vai embora, vaza. Só que hoje, lá, para nós termos ali, aqueles imóveis estão todos construídos encostado no córrego lá, que é o rio que passa lá por dentro de Santa Isabel. Com essa lei, quer dizer, poderia se regularizar tudo aquilo, as enchentes vão continuar acontecendo, mas nada lá que alguns deputados lá não consigam verbas para fazer 3 piscinões na cidade e resolva esse problema de enchente. Que aqui, no caso de Guarulhos, também pode ser feito alguns piscinões com verba do governo estadual. Aí dependeria também dos deputados estaduais da cidade fazer um trabalho, fazer um projeto, levar para o governo e também um projeto levar para os deputados federais para que venham verbas para que essas obras sejam feitas na cidade. É, eu esperava que a gente tivesse um pouquinho mais de deputados aqui. Nossos deputados parece que estão se preocupados com outras coisas e acabam esquecendo de trazer verbas para o município. Bom, já estamos terminando nosso tempo aí, 5 minutos finais. Estávamos marcados hoje para trazer aqui o prefeito de Santa Isabel, né? Houve um pequeno problema, não foi, Davi? Exatamente, até me esqueci de falar, mas hoje era para estar aqui no programa do Roberto Samuel, o doutor Carlos Chinchilla, prefeito eleito de Santa Isabel, um médico, anestesista, que conhece tudo da cidade, mas ele teve um imprevisto, teve que viajar urgentemente para Minas Gerais e pediu mil desculpas para o Roberto, pediu desculpa para nós, pediu para darmos essa satisfação para o público dele, aqui pelos telespectadores aqui do Roberto Samuel, mas numa próxima oportunidade ele estará vindo quer vir, quer também estar conhecendo o Roberto Samuel, conhecer também aqui os estúdios novos, né, muito bonitos, que nós temos até que elogiar, a tecnologia do Roberto, tecnologia da TBL, e está de parabéns. Mas numa próxima oportunidade ele vai estar junto aqui conosco, é o Dr. Carlos Chinchilla. Aliás, eu passo pela cidade de Santa Isabel e é estranho, embora ela seja menor em arrecadação, em tamanho ela é maior do que Guarulhos. É maior do que Guarulhos. A cidade de Santa Isabel é maior, tem uma extensão territorial maior do que Guarulhos. Maior do que Guarulhos. Mas ela tem uma área de mata maior, preservada. Tem. Ela tem uma grande mata, né, que fica assim no fundo assim, da cidade.
que é uma região ali que ela foi já deixada de compensação para a própria cidade. Santa Isabel, hoje podemos dizer, ela é uma cidade que tem um potencial muito grande para a vinda de empresas, né? Dentro da cidade, onde é área de mananciais, cabe lá 160 tipos de empresas. Na área industrial, que fica do outro lado da Dutra, sentido Rio de Janeiro, lá tem uma área industrial muito grande, que poderá também estar atraindo as empresas. E as secretarias agora, no novo governo, vão estar de braços abertos para receber todos os empresários. Temos lá a Secretaria de Desenvolvimento, a Secretaria de Planejamento, a Secretaria do Meio Ambiente, que vão estar trabalhando juntas. E Santa Isabel tem um detalhe muito importante também, Roberto. Empresas que virem para Santa Isabel com áreas construídas até 2.500 metros quadrados, o licenciamento dessas empresas serão feitos pela própria Prefeitura de Santa Isabel. Opa. Não precisa ir para a CETESP. Né? Acima de 2.500 metros quadrados de área construída, aí sim tem que ter aprovação da CETESP. Mas até lá vai ter, estarão as secretarias braços abertos, tapete vermelho para todos os empresários que queiram chegar em Santa Isabel. E lá tem uma represa muito boa, não é? É, nós temos uma represa lá que nós falamos, represa de Santa Isabel e Garatá. Hoje ela está com um problema, que essa represa foi construída uma tubulação para que o governo do estado pudesse bombear água dessa represa para o sistema Cantareira. E isso está ocorrendo. A represa estava num nível muito bom no início do ano, em menos de 4 meses, essa água praticamente foi toda bombeada para o sistema Cantareira. E isso está prejudicando muito lá os produtores de peixe, o turismo na área de represa, que tem várias pousadas lá. Mas é uma situação que está se trabalhando junto aos órgãos, né, da Agência Nacional de Água, para ver, para poder equilibrar essa retirada de água da represa também.